I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fake. Fala, Cowboys, beleza? Deixa seu like, sua inscrição e principalmente seu comentário aqui embaixo para ajudar no engajamento do canal, tá? E para compartilhamento do conteúdo, beleza? Vamos lá, vamos falar sobre este vídeo de exemplo que passou ou está passando para você na tela, né? Tem um dado momento que a moça ela faz um gesto ali com a cabeça, né? Tipo, fala alguma coisa no sentido de, pô, sai daí de trás que eu estou filmando, né? Então você nota em cada situação do vídeo, em cada momento, na cara dela, todo o desconforto e todo o sentido de que, nossa, essas pessoas estão atrapalhando eu filmar aqui meu treino, como eles são sem noção, meu Deus do céu, né? Então assim, esse sentido, vamos chamar essa megalomania das mulheres atualmente, é assim uma coisa que ninguém explica 100%, tá? Pelo seguinte, é possível entender o quanto que elas acham que são incríveis, especiais, com base nos discursos do mainstream, né, da grande mídia, com base na aceitação de conteúdos do tipo por meio das redes sociais, o número de likes, de seguidores que muitas têm e que procuram cada vez ter mais, mais e mais, né? Até compram seguidores para chamar atenção e não sei o quê. Mas a real é que, apesar de tudo isso, você imaginar que estar numa academia, que tem outras pessoas que estão pagando o mesmo que você, estão lá, também querem usar os equipamentos, e você achar ruim, você ainda reclamar com um cara que está passando atrás de você sobre a filmagem, porque está atrapalhando a filmagem, é assim, no mínimo, um nível que assim ultrapassou a barreira do minimamente aceitável, né? Passa a ser, como eu falei, uma espécie de megalomania, uma mania de grandeza, né? Uma busca por ser reverenciada num exagero absurdo, né? Então, assim, quando eu trago para vocês esses exemplos aqui, eu sempre gosto de pontuar, né, a ideia do equilíbrio e tudo mais, mas tem coisa que não dá. Tem coisa que, assim, você vê e causa, assim, uma certa revolta, né? Então, imaginar que existem muitas, né, não são todas, mas muitas mulheres por aí com atitudes como essa. Pode não ser exatamente, eu quero filmar na academia e o povo me atrapalha. Mas tem várias outras situações de exemplo, né, que você vê o quanto que a pessoa ela acha que é incrível. Ela acha que é a pessoa mais especial do mundo só porque é bonitinha. Só porque tá ali arrumadinha, só porque chama atenção, porque ganha uns likes por aí, né? Que tem, sei lá, 10 mil seguidores no Instagram e não sei o quê. Então, assim, é uma coisa que, assim, não dá, tá? Não dá pra aceitar. Então, toda vez que você vir uma pessoa desse perfil, faça o favor de não aumentar o ego dela ainda mais. Faz o favor, eu te peço, né? Em nome da humanidade. Porque assim, o gadismo, né, que é muito enraizado em caras que não estão despertos para o mundo, para a realidade, é tão grande, né, que eles realmente transformam os seres aí, né, nesse caso, essas pessoas, em pessoas que têm justificativa, entre muitas aspas, para essa mania de grandeza, para esse exagero todo. Né? O cara que fica comprando pack de não sei o quê, que fica financiando tudo isso, seja por meio de um sentido financeiro, ou mesmo numa questão de atenção, de likes, de curtidas, de comentários, de directs e mais directs e não sei o quê. Então esse cara, ele contribui e muito para situações como essa. Para as pessoas comuns, as pessoas que realmente não querem isso, não querem conviver com gente assim, tenham que lidar numa academia, num ambiente. E é por isso que muitos caras, inclusive, estão montando suas próprias academias em casa, estão evitando esse tipo
de ambiente, né? Alguns já evitam, por exemplo, ambientes de festas, de baladas, que também tem muito disso, né? Agora, num ambiente de academia, que teoricamente serviria apenas para pura e simplesmente você fazer seu treino, ter que ficar lidando com ego alheio em exagero é, de fato, frustrante, né? Então, assim, esse é só mais um exemplo, como eu falei, é só mais uma indicação do quanto que muitas, por conta de todos esses estímulos, né, por todas essas situações que estão ao redor delas ali, né, tornando as figuras que em tese são especiais, né, não são de fato. Não entregam praticamente nada ao mundo que não a própria beleza, as fotinhas ali e olhe lá. Né, não tem um conteúdo, né, porque ainda assim tem moças que são belas, atraentes, mas tem um conteúdo a agregar, alguma coisa para apresentar. A maioria não tem. A maioria esmagadora, pura e simplesmente quer a sua atenção a troco de praticamente nada, tá? Ou nada mesmo, né? Então, assim, você vê que tudo isso é reflexo, né, da sociedade como um todo. Tudo isso é reflexo do que eu acabei de falar, desse gadismo cultural, vamos chamar assim, né? Principalmente aqui no Brasil. O brasileiro é um dos países, na minha opinião, que tem mais e mais e mais caras que não conseguem fugir disso. É até por isso, inclusive, que conteúdos, né, como o nosso e de outros produtores aí são tão atacados por homens mesmo, porque tem cara que não consegue fugir disso. Para ele, é como respirar. Ser um cara assim, ah, não, eu tenho que ser assim. Se você não é assim, você é frustrado, você não gosta da fruta e não sei mais o quê. Então esse cara, ele vai encontrando mil e uma justificativas para continuar nesse ciclo vicioso, nessa ideia que vai cada vez tornando elas mais e mais pedestalizadas, mais e mais deusas raras, incríveis, especiais, maravilhosas e não sei o quê, enquanto que a figura masculina está lá embaixo, né? Um capacho realmente que não serve de nada, né? E nisso é o que eu disse, quanto mais pedestalizadas elas estão, quanto mais colocadas nesse patamar, mais a possibilidade dessa megalomania é presente e, por consequência, a sociedade como um todo, aí inclui-se homens e mulheres mesmo, tende de lidar com pessoas assim, né? Com figuras que acham que são perfeitas, incríveis e super especiais apenas porque são belas, né? A beleza, sim, é um fator relevante? É lógico que é, né? É inegável que a pessoa que é bela tem algum nível de autoestima e não sei o quê, mas o exagero a ponto de achar que ninguém pode atrapalhar suas filmagens numa academia pública, numa academia que tá todo mundo ali pagando a mensalidade, é absurda, né? E por mais absurda que seja, é verdadeira, né? Acontece muito por aí, tá certo? Então, se você conhece uma moça assim, se você já viu algum tipo de situação similar, deixa nos comentários aqui embaixo, né? A sua experiência, tenho certeza que será muito útil, tanto aqui para a produção do meu conteúdo, mas também para outros que vão ler os comentários também. Beleza? E se você precisar mandar um direct lá no meu Instagram, @brucecavaleiro, Bruce o Cavaleiro, né? E aí você pode mandar ali uma sugestão de conteúdo ou mesmo algum relato que você queira transmitir, ok? Tamo junto, cowboys. Até a próxima.